Olha as piranhas, olha as piranhas, olha as piranhas, olha as piranhas, olha as piranhas moendo peixe. Cuidado que vai vir na minha cara aqui. Pessoal, caralho! Pessoal, vai dentro. Que é isso, vai bicho? Dentro. Mas é gostoso, né? Mas pode ver, rapaz, não toma. Olha que coisa tal. Ah, eles estão de moto, ó. Escuta. É. Ó. <笑>你看你刚才压上是牛逼啊！五比四，哇！精彩视频，终于拍到了啊！这个不要扒上面，不要扒上面啊！这两个小子，滚！啊！好，看一下这条鱼多大啊！ 哇，看一下，看一下啊，看一下！哇，牛逼，牛逼，牛逼！哎呦，我操！钓鱼，钓鱼，钓鱼，钓鱼！看一下，钓鱼，钓鱼！钓鱼，那条不是标鱼，哦，忽悠我！这太大了，他妈！哦，这条有。啊，这是什么？ Acá estamos empezando a revisar los tramallos. Algo sale de pescado. Qué hermosura, compañero. ¿No? ¡Ah, pa' loco viejo! ¡Oh! ¿Aparecieron la vieja? ¡Qué hermosura! ¿Verdad lo que es? Only in Canada at Newton Resort. Look at Steve. Our baits are too small. We need to start using bigger bait. Oh, geez. Let me back up. Wait, sucker.